4 de abril de 2015, mensagem de Nossa Senhora de Anguera. Queridos filhos, acreditai em meu filho Jesus. Ele ressuscitou, vencendo a morte, e com sua entrega abriu o céu para vós. Em Jesus está a vossa esperança. Quem nele crê e segue seu evangelho será salvo. Buscai nele vossa força. Vós estáis no mundo, mas sois do meu filho Jesus. Não permitais que a chama da fé se apague dentro de vós. Chegará o dia em que muitas verdades da fé serão negadas e desprezadas. Acreditai firmemente no evangelho. Não permitais que nada vos afaste do caminho da verdade. Avante! Esta é a mensagem que hoje vos transmito em nome da Santíssima Trindade. Obrigada por me terdes permitido reunir-vos aqui por mais uma vez. Eu vos abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ficai em paz. Nessa mensagem de hoje, Nossa Senhora está nos mostrando uma grande verdade, nos alertando, nos fazendo olhar para esta dimensão espiritual tão grandiosa que é a ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. O Senhor ressuscitou, é a nossa alegria, é a nossa vitória, é a nossa esperança, como ela mesma diz na mensagem. Nós cremos na ressurreição do Senhor. Nós cremos que tudo aquilo que está, talvez até morrendo dentro de nós, pelo poder de Jesus ressuscitado, tudo isso vai ressuscitar para nos dar vida nova. O Cristo, que é nossa esperança, haverá de nos dar a graça de uma sincera e verdadeira conversão. Páscoa é vida, Páscoa é ressurreição, é vitória do Senhor sobre a morte. A Virgem Maria nos diz aqui que com sua morte e ressurreição, o seu Filho Jesus abriu o céu para nós. Então que você que está nos assistindo agora possa experimentar toda esta dádiva do céu com o Senhor ressuscitado, que Jesus possa abençoar a sua vida, a sua casa, a sua família, dando a você aquela esperança que talvez por algum motivo você tenha perdido. Mas creia, aquele que está com Jesus sempre será vitorioso. Nossa Senhora mesma afirma em suas mensagens. Então que o Senhor ressuscitado possa lhe abençoar, lhe proteger e lhe dar a alegria espiritual de caminhar sempre na certeza de que o nosso futuro com Jesus será um futuro de alegria espiritual, de salvação eterna, porque para isso que ele morreu, entregou-se por nós, abrindo o céu para nós, e por isso nós não podemos perder esta grande graça que é a salvação oferecida por Jesus. Que o Senhor abençoe a todos. Amém.